Fala galera, aqui é o Abut, do vídeo de hoje estou de volta com mais um vídeo desse joguinho maneirão chamado Tails.io, que é aquele joguinho de bichinhos com caudas gigantescas que destroem outros bichinhos também com caudas gigantescas. Seguinte, já liberei algumas skins maneironas e hoje eu vou jogar com essa aqui do caminhão amarelo que eu acabei de liberar. Bora dar um play e bora jogar, só não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Bora lá pra prova, pra fase 14. Foi lá, vai começar. Foi. Seguinte, ó. Eu vou vindo por aqui e dou rabadas nos meus inimigos. Como aqui as migalhinhas, esses pedaços de frango que aumentam o tamanho da minha cauda. Com o tempo, o chão começa a cair e se a gente cair, a gente morre e tem que começar tudo de novo. Também tem essas bombas maneironas aqui, que quem tá perto delas morre, mano. Então você tem que ir jogando, tem que ir tomando muito cuidado e sempre dando rabadas nos teus inimigos. E comendo um monte de carne pra ficar gigantesco. Olha que skin massa, velho. Pega a carne, fica gigantesco. Pega a outra, pega a gigantesca aqui, boa demais. Cadê? Que isso? Ah! Tinha esquecido disso, tem que aumentar a velocidade, mas diminui a minha cauda. Vai morrer, amiguinho. Vitória, boa demais. Fase 14, vitória. Bora pra fase 15, bora lá. Mesmo estilo, cara. Sai eliminando os inimigos, dando rabadas neles. Homem vai ficando maior, vai deixando a cauda maior. E vai eliminando os inimigos. Ela vai morrer. Joga pra lá. Vai comendo, quero ficar bem rabudão, cara. Eu gosto de ficar com a cauda gigantesca. Dá rabada. Sobe aqui, eliminei. Pega isso aqui pra ficar rapidão e dá rabada neles. Dá rabada em todo mundo. E vitória novamente, boa demais. Mano, agora vai ser contra o chefão. E eu vou ir com a outra skin que eu liberei. Eu sei que eu liberei essa skin maneirona do cachorro aqui. E deixa eu ver se tem outras. Aquela lá já tinha liberado, essa também. Essa skin aqui, mano. É com essa skin que eu vou jogar. Bora jogar com a skin do trem. Ah, é só pegar as moedas? Então de boa. Rapidão. Tem tempo? Vai conseguir, boa demais, perfect. Consegui chegar no nível Platinum 2, boa demais. E bora pra fase 17, foi lá. Caraca, olha que fase diferente, vamos lá, rapidão. Nossa, levei uma rabada, tem um monte de gente na fase. Elimina, elimina, levei rabada, hein. Olha, tem skin do cachorro. Cuidado, tem outro caminhãozinho, vai ser eliminado também. Joga a bomba lá. Nossa, se eu bater na bomba, ela explode, não sabia. Mano, eu não sabia que se batesse na bomba, explodia. Olha aqui, cara. Caramba, tem um monte de skin rara. Mas a skin do trem é a mais massa de todas. Boa, tá caindo tudo. Deixa eu ir pegando as migalhinhas aqui, esses pedaços de carne, porque eu quero ficar com a cauda gigantesca. Morri. Eu morri! Mano, fiquei primeiro? Passei de fase ou não? Consegui passar de fase, velho. Caraca, eu nem tinha visto. Deixa eu ver se eu liberei outra skin. Já tinha, já tinha, já tinha. Caraca, tem muita skin, velho. Então, eu vou jogar com a skin do cachorro, cara. Que é massa pra caramba também. Cadê? Essa daqui, vamos lá, bora jogar. Cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar uma nova estratégia que eu acho que nem é tão boa, mas eu quero ficar com a rabeta gigantesca. Então, eu vou ficar pegando um monte de carne aqui pra ficar com a rabeta gigantesca. E deixa os inimigos pra lá. Vamos ver o que vai acontecer se eu ficar com a rabeta gigantesca. Só você, vai pra lá. vou pegando tudo. Olha aqui, cara. Ô, louco, o cara quer me eliminar? Sai daqui! Um sultão de frango, mas não tem aqueles frangão gigante. Cadê os frangão gigante? Cadê aqueles frangão gigante que sempre tem? Por que que agora que eu resolvi não matar ninguém, não aparece? Será que eu tenho que sair eliminando pra aparecer? Vitória!
Olha! Ganhei praticamente sem eliminar ninguém. Deixa eu ver se eu liberei alguma skin. Tá, pelo jeito na próxima fase, que é o chefão, eu vou liberar alguma skin, hein? Tô quase liberando o cachorro, esse outro cachorro diferentão. Vamos jogar contra o chefão. Que é isso, que chefão que é esse? Vamos comer aqui. Olha o chefão! Deixa eu ficar com a rabeta gigantesca, depois eu saio pra eliminar o chefão. Pera aqui, chefão! Ele é bem gordão, ele é gigantesco. Come aqui, come o frango e dá a rabada. Vai pra lá, rapaz. Vai pra lá, rapaz. Tô ficando gigante também. Tô ficando quase do tamanho dele. E se eu tentar ficar do tamanho dele? Caramba, mas é difícil, hein? Vai pra lá, rapaz. Não! Eu morri, como assim? Vou ter que jogar de novo. Caramba! Vou jogar de novo contra o chefão, só que eu vou mudar de skin. E vou com o super jacarezão que me dá sorte. E mudou até o chefão. E agora, mano, eu vou sair com o louco dando rabada nele. Olha aqui, cara. Já vou te eliminar mal pequenininho. Olha lá! Eliminei e liberei a nova skin rara da tartaruga. Caramba, que massa! Vamos escolher a skin da tartaruga. Cadê? Pra que lado será que ela tá? Será que ela tá pra cá? Não, tá pra lá. Vamos achar a skin rara da tartaruga. Achei, mano. Olha que massa. Bora jogar com ela a fase 20. Foi lá. Vamos dar rabada em todo mundo. Pera aqui. Ah, sua tartaruga diferenciada. Não! Não! Caramba, velho, fiquei em último lugar, como assim? Bora voltar, eu quero jogar, eu quero ganhar com a nova tartaruga. Não vamos vacilar. Sai aqui, dinossauro. Nem ele pegou e nem eu. Cara, aqui. Olha o dinossauro, que massa, velho. Tem umas skins muito massa. Pega aqui, vamos crescendo. Cara, aqui com as bombas, cara. Elimina. Galera, não se esqueça de deixar o like se você tá gostando desse vídeo maneirão de Tails.io, mano. Deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Olha o tamanho de cara. Liberei a skin da... Qual é o nome disso? Centopeia? Mano, que massa! Caraca, tá cheio de bomba! Tá cheio de bomba, velho! Caramba! Eliminei e venci! Mano, vamos jogar com a nova skin da Centopeia. Nova skin da Centopeia. Olha aqui, olha essa aqui que é massa. Esse dinossauro. Cadê a Centopeia? Aqui, essa skin vai ser massa demais. Bora jogar. Deixa eu só ver aqui, cara. Olha só. Olha só, cara. Não dei nada. Vamos jogar com a nossa Centopeia. Vamos lá. Bate. Bate. Ah, não, cara. Caramba, ele não é eliminado nunca. Acho que eu tô com a rabeta muito pequena. Olha aqui, cara. Agora vem. É minha obrigação te eliminar, né, cara? Você não morre. Foi pro saco. Você também. Ninguém vai ganhar dessa super centopeia. Galera, seguinte, se você assistiu o vídeo até aqui, comenta aqui embaixo nos comentários super centopeia. Super centopeia. Se você comentar isso, eu vou dar um super like no teu comentário e vou responder se você deixar alguma pergunta. Ganhei, boa demais. Galera, seguinte, consegui chegar na fase 22, mano. É muita fase. Fase 22, consegui a super centopeia rarona e maneirona. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Mas, mano, deixa muito like se você quer que eu volte com mais vídeos desse jogo aqui no canal. Deixa o like, se inscreva no canal. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e tchau!